Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa é difícil de encontrar. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. E se plantar não nasce, se nascer não dá. Pessoal, a gente andou falando bastante sobre a ideia de sustentabilidade. Eu quero saber de vocês, qual é a ideia principal da sustentabilidade? E aí? Como? Reciclar. O que mais? Cuidar das plantas. Cuidar das plantas. Pensar em regar as plantas. Já é um cuidado. Não jogar lixo, não. Espera aí. Não gastar água, não jogar lixo na rua. A flor estava aqui. E o peixe que é do mar. E o verde onde é que tá? Nem Chico Mendes sobreviveu. Cadê a flor que estava aqui? A comeu. E o peixe que é do mar? A comeu. E o verde onde é que está? A comeu. Nem Chico Mendes sobreviveu.